Olá, me arrumando aqui, som tá bom, gente? Como que tá o áudio? Tudo bem? Olha, recebi até mensagem em inglês aqui, mas eu não consegui traduzir. Se alguém traduzir, me manda. Oi, gente, como que vocês estão? Tudo bem com vocês? Mais uma live, mais uma quarta-feira. E hoje um dia super especial, pois receberemos uma convidada ilustre, uma convidada VIP. Abraço para todos vocês que estão nos acompanhando. Na próxima semana, nós faremos uma live com um casal paranormal. E eles irão falar sobre experiências que eles tiveram paranormais nas casas dos clientes deles, com experiências que eles tiveram de exorcismo, com experiências que eles tiveram pelo Brasil, em casas mal-assombradas, em lugares bem exóticos, excêntricos. Então, na próxima quarta, eu vou confirmar para vocês na semana, mas na próxima quarta provavelmente será com o casal Caça Fantasmas. Super conhecidos, participaram de vários programas de TV, na Márcia Goldschmidt, Domingo Legal e etc. Tá bom? Bom, hoje eu vou receber uma convidada muito especial, como eu já falei. Ela é jornalista, ela é escritora, ela é cantora. Vocês não sabiam que ela era cantora, eu acho. Ela é especialista em etiqueta e comportamento, tá bom? Receberemos hoje a querida Cláudia Matarazzo aqui na nossa live. Enquanto ela não chega, vamos cantar o hino nacional, não é? Brincadeira. Mais uma quarentena, mais uma quarta de quarentena. Thanks! Olha, tô falando inglês. Thanks so much, Marika White. Boa tarde, obrigado, gente. Boa tarde, muito obrigado pela presença de todos vocês aqui conosco hoje, tá bom? Vamos conversar enquanto... Beautiful, thanks so much. Hoje eu joguei o cabelo pra cima, pra ficar meio mais moderno, não é verdade? Olha, tem bastante gente hoje, hein? Eu vou fazer mais vezes à tarde, hein, gente? Obrigado! Obrigado aí pela presença, obrigado pelas palavras de todos vocês. Pessoal, assim que acabar a quarentena, eu com certeza vou ser o último a voltar ao normal, né? Vou ser o último a fazer evento de novo. Mas a gente tá bolando um quadro pra fazer com as pessoas... Ah, não posso falar, né? Se eu falar, já vou entregar. Na verdade, aguardem, vai ter um quadro espetacular no nosso programa, onde nós vamos interagir muito com o público. Obrigado, Rutinha, obrigado, Apolinário. Ah, o nosso querido Apolinário está aqui. Fernando da Atrium, queridos. Patrícia, do Eu, Você e os Pets. Vamos começar a live. Cláudia, abriu na sua casa. Podia ser, né? Podia ser mesmo. Boa tarde! E aí, tudo né? Bom? Boa tarde, Cláudio. Tudo bem? Como que tá as coisas? Tá indo, né, meu filho? Tá indo. Estamos indo. Vamos levando. Vamos levando. Deixa eu botar até o óculos. Você tá vendo que tá batendo um sol aqui. Estamos nesse horário de fim de tarde. Aqui é um solão. Parece que você tá na praia. Então... tá bom para falar com o Santos. Estou me arrumando, aproveitando para arrumar o cabelo. Pronto. Bom, cabelo cresceu, né? Ficou.
Tá vendo o sol que tá batendo em mim aqui? O Tô sol. vendo. Sol do ring light ou é só o sol? Claudinha Matarazzo, minha xará, está presente nessa live muito especial hoje. Para quem não sabe, ou para refrescar a memória de quem sabe, a nossa querida Claudinha Matarazzo, jornalista, escritora, especialista em etiqueta e comportamento e também cantora. Mas isso vocês vão descobrir depois. Depois ela vai dar uma palhinha para vocês. Do seu talento como cantora. Que Oh, meu maravilha! Deus, agora ficou moda esse negócio de cantar em live. Nossa Senhora, eu adoro, mas é uma brincadeira, né? É verdade. Claudinha, você é sagitariana? Eu sou sagitariana. Que signo do fogo, né? Ou é terra? É fogo. Dia 2 de dezembro, é fogo. 2 de dezembro. Não entendo nada, mas acho que é fogo. Eu vou te falar uma coisa agora. Uma coisa muito engraçada. Porque o sagitariano, você é totalmente ao contrário. Porque o sagitariano é o rei das gafes. Você sabia disso? É mesmo? Mas eu sou a rainha das gafes. Não, então tá tudo Sério? certo. Não, gente, eu sou a rainha das gafes. O fato da gente fazer muita gafe não quer dizer que a gente não saiba como evitar. Aí, até porque a gente faz muito, a gente já aprende a evitar, fica mais antenado, né? Fala já com uma experiência maior. Então tá tudo certo. Eu sou a rainha das gafes. Você sempre morou em São Paulo ou não? Sempre morei em São Paulo. Olha que Sempre, maravilha. eu sou apaixonada por São Paulo. Já tive quase indo para o Rio, e por conta de um noivo que aí no meio do caminho o noivo mudou para o Rio e falou: bom, então vamos. Já estava de casamento marcado, aquilo começou a me incomodar, entre outras coisas, e eu aproveitei a história do Rio, falei: não, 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 acho que não quero, e fiquei em São Paulo. Ai, que maravilha! E você, como que foi a história da etiqueta? Você sempre foi uma pessoa com muita etiqueta, com controle do comportamento desde pequenininha? Como que entrou esse mundo aí na sua vida? Cláudio, não, ao contrário. Eu, numa família de pessoas muito conservadoras, porque a minha família é uma família super conservadora, uma família de industriais, que tinha uma responsabilidade no sentido de manter o nome, manter a tradição em São Paulo, né? Tinha as indústrias reunidas, essa coisa toda. Eu nasci em 58. Quando ainda era muito importante esse tipo de coisa, até hoje é importante você manter a compostura, você ter um trato bacana com as pessoas, você ser educado. Isso não muda. Mas naquela época existia uma forma de ser educado, que era uma forma mais rigorosa, era uma forma com moldes, né? E eu certamente saí fora do molde. Eu já era fora do molde, porque eu era muito curiosa. Quando chegou a hora minha mãe, por exemplo, ela achava legal a gente estudar, tanto que me colocou numa escola bilíngue, inglesa, que também não era usual naquela época, mas ela achava que não precisava fazer faculdade, porque, ah, você vai casar, não vai. Imagina, isso nos anos 70, comecinho de 70. E eu já saí um pouco fora da curva, porque eu fui uma das poucas mulheres da minha família que fez faculdade, se formou, foi trabalhar, etc., né? Então, já isso, naquela época, naquele momento, era uma coisa meio fora da curva. E isso, quando, ainda por cima que eu fiz jornalismo, me perguntavam muito, por que jornalismo? Por que que não vai fazer medicina, engenharia, secretariado? Coisas mais certinhas, né? Mais previsíveis. Jornalismo era uma coisa muito boêmia para eles, né? Eles não entendiam bem essa vida de jornalista. Como é que era a ocupação e tudo. Mas então eu realmente eu era o ao contrário da família toda. E quando eu comecei a falar de etiqueta, foi uma piada em casa, porque eu era a anti-etiqueta. Eu era a que questionava, mas por que que tem que ser assim? Eu não acho, eu não concordo. Eu tenho fama de briguenta na família, né? Ah, ela briga muito, tudo ela discute, tudo ela arma uma coisa. Então acharam uma piada. Minha mãe, inclusive, quando saiu o meu primeiro livro, Etiqueta Sem Frescura, não existia internet, era televisão, eu já fazia televisão,
E eu estava na TV Gazeta, aqui em São Paulo. E aí eu me lembro que nós fizemos o lançamento num café aqui. Era um café super bacana, Café Cancún chamava, do Luiz Henrique. E tava aquele burburinho, aquela gente toda, tal, por conta de eu fazer televisão, estava muito cheio. Aí eu ouvi, enquanto eu estava assinando, eu ouvi o repórter perguntando para minha mãe: Ah, dona Teresa, o que a senhora acha agora? Sua filha está mudando de profissão, de apresentadora, está escrevendo sobre etiqueta. O que a senhora achou disso, tal? Minha mãe parou assim, eu só ouvi ela parar com a mão aqui. E quando ela faz isso, eu falei: ai, lá vem. Ela falou: olha, meu bem, é o seguinte, lá em casa, de todo mundo lá em casa, a Cláudia é a última pessoa que podia falar de etiqueta. Bom, acabou comigo, isso aí ao vivo, com link, né? Era o online da época. Eu falei: ai, meu Deus, mãe. De agora em diante, por favor, né? Aí virou uma piada também essa história, né, na família. Olha Então, só. não, eu não sou uma pessoa certinha. Eu acho que até por questionar muito as coisas, eu acabei me dando bem nesse nicho do comportamento. Porque o comportamento, ele é dinâmico, ele muda também. Não é que é tudo igual, estático, né? Verdade. É, você ministra palestras hoje, né, em empresas, você faz capacitação e treinamento, né, dessas equipes, dessas empresas. Como que é esse trabalho? Você roda o Brasil todo, né? Eu rodo o Brasil todo. Eu vou te dizer que eu rodo o Brasil todo porque eu gosto de viajar pelo Brasil. Eu já poderia estar fazendo online há muito mais tempo. Mas eu gosto. Essa é a graça. Eu gosto de viajar, de ver as pessoas ao vivo. A gente fala para plateias grandes. E aí no dia seguinte vai visitar o mercado local, entendeu? É divertido. Essa parte é boa. Fazer a parte de divulgação, que a Ruth Teixeira me deixa tudo armado aí de Santos. E aí eu chego lá, é só chegar. Na televisão, no rádio, tudo já tá, a gente chega 1, 2 dias antes. Mas já há algum tempo, desde de 2015, eu vinha fazendo este treinamento, porque também é caro você se deslocar para as empresas, começou a ficar caro. Quando começou a crise em 2015, eu fiz um portal online, a gente criou um portal de cursos online, e hoje a gente tem os cursos online, dá para capacitar online, depois Matarazzo ensina, é isso? Cláudia Matarazzo ensina, tudo junto. Então, no Cláudia Matarazzo Ensina, criamos mais de 10 cursos, alguns bem profissionais. O curso de cerimonial de planejamento de eventos, ele é bem, bem assim, é um dos mais completos que tem. E aí comecei a fazer os cursos online. Mas mesmo assim, eu fazia sempre o presencial para finalizar. A gente abria com uma aula presencial, depois as pessoas faziam o curso. Agora nós estamos tendo que ajustar tudo e estamos fazendo aulas online ao vivo, que daqui a 1 mês e pouquinho deve estar pronto na plataforma. A gente está trabalhando nisso já, porque precisa fazer, né? É Zoom, a gente vai acabar fazendo desse jeito. E eu acho que vai render muito também. É uma outra forma da gente se comunicar, né? Eu estava olhando os cursos, achei legal que tem um voltado à entrevista de emprego, que ninguém presta atenção nisso, né? Na questão da entrevista de emprego. Não, o curso de entrevista de emprego, inclusive agora, a gente está ajustando todos eles, tá? Porque, por exemplo, o curso de entrevista de emprego tinha, você vai chegar no lugar. Agora a gente não está chegando muito nos lugares, a gente está fazendo via Skype, a gente está fazendo tudo mais online. Então, claro que a gente está ajustando, mas não quer dizer que a gente não tenha que conviver socialmente ao vivo. Só que esse ao vivo vai mudar, já está mudando, já estamos com novos protocolos, né? Olha, você tem uma passagem por vários segmentos, inclusive artísticos. Você já fez teatro, até musical. Já fiz teatro, porque eu canto, né? Como eu estudei canto, eu gosto de cantar. Eu fiz muito teatro, fiz assim, um show do Abelardo Figueiredo no Paládio, com o Miele, com a Rosemary. Era um musical, musical, grandão, com plumeiro na cabeça, aquelas coisas. Depois fiz o Cabaré com o Jorge Tacla, que era com a Beth Goulart, Diogo Vilela, mas isso em 88. Aí eu descobri que eu sou uma pessoa do dia. Eu fazia com muito prazer essas coisas, mas eu passava o dia seguinte acabada. Demorou para cair essa ficha para mim. Falei, gente, eu funciono de dia. E todas essas atividades, inclusive a carreira de cantora, era tudo à noite, era show à noite. Aí eu falei, não vai dar para passar a vida fazendo coisas à noite. Eu vou ter que voltar ao original, que é o jornalismo, que eram programas de televisão, que eram coisas que eu já fazia.
mas eu conseguia conciliar com os shows à noite. Aí não deu mais, parei. E agora, de vez em quando, a gente faz um show, assim, de uma semana, aí beleza. Olha que maravilha. E você ganhou até prêmio, né? O prêmio Sharp de música como revelação. Ah, eu tenho muito orgulho desse prêmio Sharp de música, porque foi o primeiro ano do prêmio Sharp, foi 87, e a gente recebeu o prêmio em 88. Foi 88, foi o último ano do vinil, gente. Olha só, para quem é mais jovem, nem sabe direito o que é vinil, o que é um disco de vinil. Mas esse meu LP de vinil, ele recebeu o prêmio Sharp de revelação, que eu fiquei muito, muito honrada. Que Olha, hoje não chama mais prêmio Sharp, mas ainda existe, é um grande prêmio de música, né? você teve Gente, uma. eu vou abaixar para pegar meu óculos que caiu, peraí. Caiu Senão. o óculos. Achou? Achei, tá aqui. Pronto. Você teve uma passagem muito importante, eu acredito, para sua carreira, que foi quando você se tornou a chefe de cerimonial do governo do estado de São Paulo, né? Como que foi essa tua passagem lá? Olha, foi enriquecedor, foi muito diferente, foi uma mudança muito drástica na minha vida. Durante 7 anos foi muito difícil, porque é muito difícil. Não é a minha praia. Eu sou jornalista, eu sou comunicadora, eu gosto de dar aula, de dar palestra, de cantar. Eu sou da comunicação com as pessoas mais espontânea, mais natural. O que acontece quando você vira chefe de cerimonial? Primeiro, você tem que chefiar uma equipe. Aqui no caso do estado de São Paulo, eram mais de 30 pessoas. Eu nunca tinha chefiado uma equipe de 30 pessoas. Aliás, eu nunca tinha sido chefe, ponto. Né? Eu era ou a apresentadora do programa, e aí eu tinha um diretor e tal, nunca tinha sido chefe. Então, já isso foi uma coisa muito difícil para mim. E aí você acrescenta a isso uma estrutura de emprego público, que funcionário público você não pode falar mal de funcionário público. Eu não estou falando mal do funcionário público, mas a estrutura do funcionalismo, ela é cruel. Então, eu encontrei lá uma equipe de 30 pessoas, nas quais, na verdade, 15 trabalhavam de verdade, as outras 15 davam um jeito de pedir férias, pedir não sei o quê, pedir licença, e era sempre tudo muito bem embasado ali naquela burocracia. Eu falava, gente, eu tenho uma equipe de 30, mas que na verdade é 15, né? E dessas 15, tinha algumas muito recentes. Que falavam assim, mas eu sempre fiz assim e sempre deu certo, que é a praga do funcionalismo público. Você sempre fez assim, não quer dizer que está certo. Você pode mudar, né? A gente muda na vida. Então, isso foi muito difícil. Mas depois de 7 longos anos, eu acho que a equipe foi mudando, a gente foi, né? Algumas pessoas saíram, outras entraram. E hoje eu fiquei muito emocionada. Um ano e meio atrás, eu fui apresentar um prêmio lá no Palácio dos Bandeirantes, e foi a primeira vez que eu voltei depois de alguns anos. E eu fiquei muito emocionada porque veio a equipe inteira, que sobrou e que ficou, e que acabou ficando a mesma, não mudou muito. Vieram todos assim: ai, a gente está morrendo de saudade, queremos te dar um beijo, ai, que delícia, que gostoso. Então, acho que isso vale a pena, né? Ah, que Mas maravilha. foram meus cabelinhos brancos, ficaram assim. Passei a tingir o cabelo nesses 7 anos, sem dúvida. Em função disso, você acabou fazendo o livro, né? Gafes do Palácio, com essas histórias Gafes no palácio, com todas as gafes que a gente tem direito, né? Eu conto muito essas gafes. Tá aqui até o livro. Quer ver a dos bastidores. Tem carinha alguma dele? gafe que você pode falar pra gente? Ah, tem um monte. Eu deixo o livro aqui, porque senão eu repito a gafe. Para quem vê minhas lives, já conhece a gafe, não tem graça ouvir de novo, né? Mas você quer saber? Tem uma que foi no. É uma história engraçadinha. Que foi quando a gente recebeu era o premier, agora eu não vou lembrar quem que era esse premier. Era da Ucrânia, era um primeiro-ministro assim de um desses países mais longe. Eu vou ler aqui que daí eu. E aí nós fomos ao aeroporto, a base aéea para receber. Terceira posse aérea, ó, base aérea 134. Até vou ver porque eu tenho que ver o nome do cara. Bom, tá aqui.
Era Viktor Yanukovych. Ele era presidente da Ucrânia, até que a minha. Tá bom, a minha memória. Fomos à base aérea para receber esse presidente da Ucrânia. Então, o que que acontece? Quando você vai receber o chefe de Estado, vai o chefe de cerimonial, né? E mais um assessor, né? Que no caso era o Mário Amene, que ia sempre, porque ele que montava o comboio, porque esse comboio desse chefe de Estado é um comboio complicado de ser montado, etc. Então, vai lá o chefe de cerimonial, recebe na porta do avião, ou às vezes até sobe no avião, recebe lá e desce junto com a pessoa. E tem uma fila de cumprimentos na base do avião. Beleza. Para tudo isso acontecer, precisa chegar o avião da criatura. Chegou. E aí a base aérea está lá só para isso, né? Nada mais acontece. É uma base aérea ali, militar. Bom, chegou o avião. Aí a gente, chegou o avião. Tava o cônsul, o embaixador, todas as pessoas que ficam na fila de cumprimentos. Aí tinha sempre tem um cafezinho ali para as pessoas esperarem, as senhoras vestidas bonitas, a consuleza, a embaixatriz, eu no salto, tal. Tá bom. Passa 10, 15, 20 minutos. Gente, o que é que está acontecendo que não chega a escada neste avião? Né? Porque como é que é? Bom, o que que acontece? O que que não acontece? Fala com outro dos militares ali. Gente, o que aconteceu? O que aconteceu? Ah, houve uma falha na comunicação, precisaram mandar, porque a escada, na verdade, tem um pushback, que é aquele carrinho que puxa a escada, que acopla no avião. Não tinha pushback. Pushback estava em Guarulhos, que era para lá, era um pouco para lá, a base aérea em Guarulhos, mas o aeroporto de Guarulhos é para lá. Gente, então, e agora? Não, vai chegar o pushback, vai chegar. Segura que vai chegar. Aí, tá. Mais uma hora ali esperando, enrolando. Você imagina o cara lá no avião. E eu falando pro embaixador, tá chegando, tal. Aí chega. Chegou o pushback, que beleza. Agora vai conseguir colocar a escada pro homem descer. O que aconteceu? O pushback era da altura errada. Chegou o pushback baixinho. Porque o avião do cara era alto. Eu falei, gente, mas vocês não se comunicam, não tem modelo de avião, modelo de pushback, modelo de alguma coisa. Olha, foi uma coisa. Aí, assim, cara, 2 horas e meia o cara esperando. Eu já estava verde, já não tinha mais cafezinho, suco, já não tinha mais o que servir para as pessoas. Desceram e na hora que começou, que chegou finalmente, pushback da altura certa, encaixou, desceu, tal, caiu uma chuva torrencial. E aí o cara chapinhando e aquela fila esperando para cá, porque daí a fila de cumprimentos não ficou na base do avião, não ia tomar chuva, ficou todo mundo ali na portinha de vidro da base aérea esperando assim, com aquela, né? Olha, foi um vexame, foi uma coisa horrorosa. E aí você fala o quê em ucraniano pro primeiro-ministro? Nada, né? Você fala, olha, vamos levá-lo imediatamente ao hotel, espero que o senhor descanse e tenta, né? E o tradutor, coitado que se vire. Foi uma das enormes saias justas que a gente passou. E isso, assim, é pura falta de atenção, de planejamento, de quem passou as informações, que, claro, não era a gente, tinha que ter alguém ali passando a informação. Não se atentaram. Qual é o modelo do seu avião, gente? Porque, né, vai descer um Daqui avião. a pouco vai falar de mais algumas dicas com ela de comportamento e etiqueta também. Você tem cerca de 18 livros? São 20 títulos, mas atualmente em catálogo 10. Olha que maravilha, muita história mesmo, né? E apresentou um programa que fez muito sucesso, que é o programa Festa Bike. Ai, eu era feliz e não Foi na sabia, gente. Cultura? TV Cultura? TV Cultura, Agnaldo Raiol, maravilhoso, um lorde, cantava como até hoje, né? Como ninguém. E me tratava como uma princesa. Eu ia lá uma vez por semana, orquestra ao vivo do Silvio Mazuca, gente. Vocês podem imaginar o que é isso? Você ter um programa onde você apresenta 4, 5 atrações do calibre de Chitãozinho e Xororó, estavam lá começando, né? Tinha isso, estamos falando de 30 anos atrás, né? Era uma coisa fantástica, porque eram 3, 4 grandes apresentações. Aí o Agnaldo cantava 3 músicas sensacionais e a orquestra do Silvio Mazuca, com 30 figuras, tocava entre uma e outra.
E a gente dançava, não, gente, dançava no intervalo. Era muito divertido. E toda semana eu posava com um vestido mais louco que o outro, porque tinha um estilista maravilhoso que chamava João Galvão. Faleceu, infelizmente faleceu muito jovem, mas ele era doidinho também e eu era doida que não tinha medo de usar as roupas dele. Então parecia uma árvore de Natal, todo dia causava. Era um modelo assim que você falava: não, não é possível. Gente, procurem, no... vocês não vão acreditar. Procurem no YouTube Festa Baile, Meire Rose, Festa Baile, Cláudia Matarazzo, aparece ali Meire Rose, é porque o vestido que eu tô nesse da Meire Rose é fantástico. E Então procurem mesmo. era um programa de música? Era um programa musical todinho. Todinho musical e os convidados dançavam, porque a plateia dançava. Aí tinha quatro, cinco intervalos onde a plateia dançava por causa do Silvio Mazuca. Não tem nada melhor, né? Que maravilha! Claudinha, você tem alguma proximidade aqui com a cidade de Santos? Já veio passear muito aqui em Santos? Como que é sua ligação com a cidade? Sem ser rotina. Não, se, bom, então, aí vai demorar, já vai mais 10 minutos para contar. Mas, rapidamente, a minha maior ligação é a Ruth Teixeira. Que a Ruth é uma amiga há muitos anos. Ruth, cadê você? Ruth, amiga há mais de 30 anos. A Ruth olha só o que ela fez, a minha ligação com o Santos. Todos os títulos que eu lancei dos livros, a gente fazia o lançamento em São Paulo, uma semana depois em Santos. Porque a Ruth é amiga querida. Ela fazia uma festa maravilhosa, faz até hoje, né? Armava um lançamento incrível, muitas vezes era beneficente, né? E aí eu ia para Santos e era muito bem recebida. O que aconteceu? Eu comecei a me apaixonar pela cidade, porque eu só ia linda de princesa. As pessoas me tratavam bem. Eu tenho um carinho muito grande, porque aí você começa a ter amigos. Eu tenho uma querida amiga aí, não sei se está assistindo, que é a Marisa Diniz, né? Aí o vereador, acabei ficando muito assídua frequentadora de Santos, né? Estamos falando de 20 anos. Aí tem Iriana, tem um monte de gente de Santos aí. Eu não vou ficar falando todo mundo, porque eu tenho medo de esquecer. Mas tem um monte. Aí o vereador Marcelo Bosco me deu com muita honra, o título de cidadã santista. Eu, Olha. né? E aí tem as coisas de ser biruta, que cada vez que eu penso, tem umas coisas que a gente faz, né? O negócio de gafe. Eu fui receber o título na Câmara aí dos vereadores. Tudo muito formal, já era chefe de cerimonial do governo, tal. Formal, tal, não sei o que, recebi. E não me deu vontade de cantar, não cantei na Câmara ali. Mas acho que isso foi a Ruth que me deu alguma coisa para beber antes. Que aí eu me animei e resolvi cantar. E cantei. Mas foi lindo. Ah, Olha, cantei. claro, Deu super. uma palhinha. Foi 2 minutos, mas cantei. Hoje, não se preocupem vocês que estão vendo essa conversa. Hoje, Claudinha Matarazzo, me achará, vai dar uma palhinha também antes da Você gente sabe que você terminar. está até falando isso? Eu vou. Vai falando. Eu quero procurar um Tá. negócio para cantar para vocês. A dureza da gente fazer 61 anos, né? Eu quero cantar uma música, mas eu esqueci um pedacinho da letra. Eu vou achar ela aqui, porque tem a letra. Aguenta a mão, vamos conversando. Tá, você vai Mas procurar. eu vou procurar e vou achar, porque daí eu tô com isso na cabeça. Eu quero cantar essa música para vocês. Mas tudo Vou bem. falar um pouquinho de etiqueta agora. É, nesse momento agora, eu acho que essa dica sua iria ajudar muitas pessoas. É a dica para a gente não perder amizade, perder amizade também de amigos, mas também perder vínculos familiares em função de brigas políticas, divergências de opiniões e ideias. Agora nas redes sociais, eu não estou nem entrando mais no Facebook, porque é só encrenca, é só briga. Twitter, É então, verdade, como é lidar verdade. Olha, eu acho que assim, eu sempre falo, eu como dica, porque não, a gente já não adianta a gente discutir, está muito polarizado, e eu acho que os dois lados estão. Tem um lado fanático cego, tá? Que é assim, o apoio ao governo hoje é um apoio cego. Porque assim, não dá para você discutir. Você fala, olha, mas não concordo, não acho que tá bom. Imagina então se é petista, se é esquerda, se é esquerda. Então, não vou discutir. Não discuto mais.
Então, a única coisa que eu digo é assim, com o seu melhor amigo, ou amigos, às vezes tem amigos, família e tal, você acha que qualquer uma dessas pessoas que está no governo hoje, você acha que eles vão brigar com a família ou com amigos para te defender? Para Nunca. marcar que não, nunca. Então, não vale a pena você brigar, gente. Fica quieto, aceita. Amigo não tem aquela coisa que sim, você tem que gostar, você tem que aceitar um monte de defeito. Uai! Ele acredita naquilo, vai passar, espera passar, o tempo dirá. Eu estou agora já na fase do tempo dirá. Eu tenho uma prima muito querida que me manda 500 mil vídeos e fala: não é possível, você não enxerga, você não assistiu o vídeo. Aí eu falo: olha, eu não vou assistir porque a gente pensa diferente, mas não vamos brigar por causa disso. Eu adoro você, eu adoro seus filhos. Eu... Não adianta, entendeu? Acabou. É verdade. Não adianta. Ó, achei aqui, tá? Vai falando. Eu Está quero. brigando no momento, porque as pessoas. Não tem jeito, todo mundo tem pensamento diferente do outro, mas o melhor é a gente ter a união da nossa família, dos nossos. Por É causa verdade. dos outros, não vale a pena, né, Não gente? vale a pena. Não vale mesmo. Achei, ó, lembrei o que que era. Achou? Pronto, agora já estava me faltando aquele pedaço da letra que eu estava preparando aqui. Pronto. Quando eu estiver pertinho, Pronto, ah, então. agora tá tudo certo. Tá. Quando eu estiver pertinho de acabar, então você dá a sua palhinha, tá bom? Ó, uma polêmica agora, hein? Jogaram uma É. bola. Falaram que você teve uma coluna na Playboy. Tive não, coluna não. Eu fazia a produção de moda da Playboy. Ah! É, mas produzia uma pelada já. Não, produzia, porque era assim: a gente tinha a Playboy, Playboy. Aliás, grande revista no seu auge ali, muito bacana. Então era Playboy. Playboy tinha o Rui Castro, que escrevia, que era o cara da entrevista. Ele era o grande repórter, entrevistador, etc. Que, aliás, foi quando eu conheci, comecei a namorar, etc. Ficamos 3 anos, namoramos 3 anos. Aí tinha essa grande entrevista, que era o Rui Castro ou o Barbosa, que era um outro colega jornalista, eram os dois. Aí tinha as peladas, lógico. Que era um carro-chefe, que a Dulce produzia, era uma colega nossa, a Dulce Pickersgill, que depois virou diretora da Playboy. Fez uma Olha. carreira super bacana, né? Virou diretora e tal. E eu, que era uma coisa mais júnior, que eu fazia a parte de moda, porque tinha uma parte de moda masculina, que a gente introduziu, não existia moda masculina naquela época, fizemos, né? Só tinha Vogue Homem, que começou com o Fernando de Barros, aliás, o Fernando de Barros da Abril e a Vogue Homem. E aí eu fazia parte de moda. Mas ó, quando a Dulce saía de férias, ou quando acontecia alguma coisa, a Dulce estava fotografando alguém, né, uma das moças, e aí eu tinha que fotografar, tinha outra que só tinha aquela agenda, porque eram atrizes, eram modelos famosas, então você tinha que ir pela agenda daquela pessoa. Aí eu fotografava também. Não foram muitas vezes, mas era uma coisa muito tranquila, né? Eram com fotógrafos sensacionais. Imagina, era Bob Wolfson, o Duran, era tudo E gente. era uma linha artística, uma linha Uma sensacional. linha muito artística. Ah, Aquela coisa, né? a Playboy tinha muito bom gosto. A gente tinha muito bom gosto, aliás, por que não dizer? A gente tinha mesmo. A Abril foi uma grande escola, uma grande editora. Os profissionais todos da Abril, não estou falando porque eu trabalhei lá, eu era fichinha, eu era peixinho. Mas assim, você tinha uma Olga Creu, Costanza Pascolato, eram as editoras da Abril. Você acha o quê? Que ia sair uma coisa feia? Não tinha como, né? Então tinha gente muito bacana. O Caloca, que era o Carlos Alberto Fernandes, que fez a revista Cláudia. Era uma escola bacana. Foi muito bom ter trabalhado lá. Fiquei quase 9 anos na Abril. Muito tempo. Claudinha, quando a gente tem razão numa situação, vale a pena quebrar o pau? Eu acho que é assim. Eram os seis. Eu ando numa fase que não estou querendo quebrar o pau muito, não. Ou então, porque a gente vê todo mundo quebrando o pau o tempo todo. Aí se liga a televisão, tá lá o presidente Tá numa quebrando o linha pau, zen falando agora. pelo amor. Né? Eu acho que não vale a pena, não. Eu acho que vale a pena quando você acha que vale a pena. Mas assim, se você está com preguiça. Você fala, eu sei que eu tenho razão, mas esse cara é um imbecil, eu não vou convencer ele.
Deixa pensar, esquece. Ah, então tá. Aí o cara fica, a pessoa fica desesperada, né? Quando você fala, ah, então tá, vai, então tá. A pessoa quer brigar. Não, então tá, é, você tem razão. Pronto. Ah, vou ficar É convencendo. melhor, né? Eu ando nessa. Às vezes, muitas situações, né? Ou então falar, essa história assim, olha, eu não concordo em nada do que você está falando, mas não adianta a gente discutir. Então, não vamos discutir. Deixa, espera. Com o tempo você vai ver que não é bem assim. Eu acho que vem por aí também. Ai, que preguiça. Eu queria falar também um pouquinho de questão de casamento, gravidez. Na sua visão, a gravidez, ela deve ser falada ou não? Você acha que deve segurar até uns meses? Como que é a tua visão sobre isso? Olha, é que eu sou uma pessoa que eu não gosto que se metam muito na minha vida. E eu acho que gravidez é um momento que você é uma coisa tua, é íntimo, você tá com uma porção de mudanças no corpo, no humor, no não sei o quê, é uma vida nova você e teu marido. Eu acho que depende do temperamento da mãe, da grávida. Então, eu particularmente esperei até o quarto mês para contar. Por quê? Era primeiro neto dos dois lados. Tá? Ia ficar e neto de mãe velha, eu tinha 40 anos, então você imagina minha sogra, minha mãe, ia ficar todo mundo. Falei, vamos esperar. Aí no quarto mês, a gente só teve 5 meses de palpite, você concorda? Se tivesse falado no segundo, aumentava 2 meses de palpite, de frustração, de tudo. Então a gente esperamos. Eu preferia assim. Agora tem gente que não aguenta, que quer compartilhar tudo, que quer falar. Beleza, eu acho que aí é de cada um. Porque agora, prepare-se porque vem palpite. Vem palpite, vem gente querendo se meter, vem um monte de coisa, e aí você não tem mais sossego, e é um momento que é teu, então, ou teu, do teu marido. Eu acho que é muito legal esse momento para você ficar dividindo demais. Depois vai dividir o resto da vida. O filho vai nascer, você vai. Não tem como, vai dividir, né? Eu acho que dá para esperar. Seguindo essa linha ainda, festa de casamento. O que não deve ser feito pelo convidado e também pelo organizador da festa, o noivo e a noiva, na sua visão, assim, questão de presente de casamento, comportamento na festa. Olha, vai mudar muito, né? A gente vai começar a ter outras festas de casamento e outras festas, porque não vai ser daquele jeito, aquele monte de gente, festa de 300 pessoas, 500, não vai ter mais. Por enquanto, por um tempo, temporariamente vai, a gente vai parar. Então, acho que isso vai mudar muito. Agora, tem coisa que atrapalha muito, por exemplo, convidado levar presente na festa. Ah, mas tem chapelaria. Gente, mas é uma encrenca, sabe? Esse negócio de leva presente na festa de casamento e deixa na chapelaria. Quem vai saber que está lá na chapelaria? Ah, mas o buffet é bom, depois entrega. Não, gente, não, tem coisa que eu acho que a gente pode evitar fazer. Agora, tem muita coisa que dá para evitar, né? É, eu acho que, assim, uma coisa que é importante a gente hoje fazer, mas também vai mudar, é a coisa do serviço de bar. Porque a gente começou a beber cada vez mais nas festas, né? Eu não tenho nada contra o beber. Beber. Beleza, tem que ter alegria, uma bebida boa, é gostoso. Mas, pra você ter uma ideia, há 25 anos atrás, quando eu escrevi o primeiro livro sobre casamento, que eu tenho Case e Arrase, tem 23 anos, e tem o de agora, que é o Casar Sem Frescura, que tem 4 anos. Quando a gente falou de quantidades de salão, de buffet e tal, há 20 e poucos anos atrás, uma garrafa de espumante ou de champanhe servia 6 pessoas num casamento ou 4. Esse era o cálculo. Hoje é uma garrafa por pessoa ou duas por pessoa. Tem festa que é duas por pessoa. Então, olha que absurdo. Então, o que que acontece? E que eu não produzo casamentos, mas eu tenho um grupo de amigos que produzem casamentos pelo Brasil inteiro, que são até, vou até mostrar aqui, são os caras, né, os eventeiros desse livro aqui, do Case e Arrase. Então, eles todos me relatam que não é uma ou duas ou três vezes. Eles já tiveram festas destruídas por briga, por conta de álcool. Mas não é assim, destruídas, aí deu uma briga, acabou a festa. Não, deu uma briga de não sobrar uma lâmpada, uma taça, os noivos se separarem. Você Eu já entendeu? vi uma em É. Santos, no Gonzaga, na Avenida da Costa. Não é Gonzaga, é outro bairro. Na Avenida da Costa tem um buffet chamado Buffet Mário. Teve uma briga que foi parar a gente em cima da mesa de frios Nossa, por causa de bebidas.
Não, não vale a pena. Então, assim, voltando, tem que controlar o serviço de bebida. Porque o pai, quem tá, o pai da noiva, do noivo, o próprio noivo, em geral, ele dá uma ordem, assim, pro cerimonialista, que é assim, ah, não é pra economizar na bebida, não economiza. Gente, tá, E aí você maneira nesse serviço, joga muita água, muito suco, demora um pouco mais para servir. Tem que fazer, porque senão dá essas coisas, né? Eu fiz a festa do meu programa em novembro. A gente serviu um champanhe que o pessoal não ficava bêbado. O pessoal, nossa, eu não tô ficando louco. Eu falei, ah, não sei o que aconteceu. É, então, pois é. Melhor assim, né? Toma mais um e pronto. Comportamento da visita na casa das pessoas. Vai vir familiar ficar nas férias na casa do outro, do primo? Ou vai vir amigos na sua casa? O que você acha as piores gafes que podem ser feitas, que não devem ser feitas de jeito nenhum? Bom, você quer ver uma coisa que me deixaria doida da vida e que eu acho que enlouquece as mães? É assim, vem aquele familiar ou aquele amigo que ai, é ótimo, é pop, adora criança. Você tem três crianças em casa, numa idade discadinha, aí o tio ou a tia fala assim, ai, vamos experimentar a brincadeira tal, e o cara acaba com a rotina dos teus filhos. Eu acho que isso não pode. Uma coisa é o cara ser legal e falar assim, não, hoje eu vou levar os meninos para fazer um programa diferente. Lindo! Leva a criançada, passa o dia fora, leva em parque, museu, não sei o quê, os pais respiram, respiram do hóspede e dos filhos, né? Ufa, um dia para descansar. Isso é uma coisa. Agora, aquele hóspede que todo dia vem com uma novidade para cima dos teus filhos e começa, não, porque, ai, mas deixa ele, vai. Ai, você nunca deixou ele fazer isso. Gente, é o fim do mundo, né? Então, assim, interferir na rotina de criança, da casa também, mas de criança, eu acho imperdoável. Eu ficaria muito brava. É verdade. E vizinhos? Quando você tem um vizinho, sabe aquele vizinho que é o cão? Que você não sabe o que fazer? Como que faz? Como lidar para não quebrar o pau? Como para não descer do salto com um vizinho folgado, um vizinho Tem que tóxico? ganhar o vizinho, né? Primeiro tem que ganhar o vizinho para poder falar alguma coisa. Psicológico, tem que usar o psicológico mesmo. Eu acho que sim, porque tem vizinho que não se toca, faz um monte de coisa, e aí, se você falar com jeitinho, consegue. Agora, tem uns vizinhos que são casca grossa, que aí é complicado. Gosta de provocar, sabe aquele que gosta de provocar? Eu acho, mas aí eu acho que tem que falar com zeladoria, com a administração, porque daí parte deles. Ninguém vai saber nunca quem foi que reclamou, entendeu? É verdade, é verdade. Bom, e a quarentena, como que tá aí para você? Bom, minha quarentena tá. Eu não sou uma pessoa que se incomoda muito com quarentena, porque eu gosto de ficar em casa. É caseira. Eu sou caseira. Eu gosto de ficar em casa, eu gosto de cozinhar, eu gosto de. Entendeu? Eu trabalho de casa, eu trabalhava de casa já, eu escrevo o blog, os vídeos que eu faço, é tudo aqui em casa, né? Então eu tô me virando. Não, não, não atrapalha muito. O que me atrapalha muito é assistir as notícias da televisão. Isso é trágico, né? Então, agora, pensar o que está aí fora, que é muito ruim. Agora, eu especificamente, eu vejo gente falando, ai, eu precisei de ar. Gente, eu não estou precisando desse ar todo. E eu moro em um apartamento e tal. Mas eu não tenho esse problema. Eu saí ontem, que eu tive que pegar uma receita de médico com a minha filha. E aí sim, aí me fez muito mal, porque a cidade tem uma energia de cidade fantasma, as pessoas na rua com muita fome, você vê muita gente na porta do supermercado. Isso é horrível, né? Não tem como. Eu raramente vou, tenho ido ao supermercado, tenho feito delivery, mas quando eu vou, eu já vou preparada para deixar um pacotinho ali, uma cesta. É complicado. Olha a minha quarentena aqui. A camisa já tá fazendo assim, ó. É mesmo, né? Já É, engordei. eu já engordei 1,5 kg. 4? Não, 1,5 kg. Eu tô tentando segurar, né? Não dá, eu não consigo. Você toca piano também? Não, mal para burro. A Ruth deve ter falado, ah, ela toca piano. Não, eu toco malíssimo. Eu tava aprendendo, parei agora. Eu comecei a aprender mais velha e quero continuar, claro, mas eu toco mal. Eu toco só para me acompanhar. Não dá para. Legal, que legal. Não é Pessoal uma coisa. que está mandando várias mensagens. Gente, perdão, que a gente não está conseguindo ler tudo. Ah, vamos ler aqui algumas, vamos lá. Tem gente contando até relato aqui. Minha vizinha. Ai, o João Freitas, olha que querido, um beijo, João. João, tudo bem?
Aqui. João de Santos. O Cláudio e o João do Lorian são amigos queridíssimos, eu preciso falar deles. O Fernando D'Atrio. O grande problema dessas equipes é que não aceitam mudanças por falta de conhecimento. Quais equipes, Fernando? É, de todo mundo, né? Das equipes de eventos, provavelmente. Tem Ah, gente. ele está respondendo a Dulcinha aqui, que está falando dos servidores concursados. Gente, ó, eu não estou falando no geral, tá? Mas é muito complicado, às vezes, esses servidores concursados, sim. A Ju, um beijo grande, Ju, a Ju Félix. Não vou contar, Ruth, do cônsul do Uruguai do vinho, porque demora muito, não dá para contar isso. Demora, eu conto outra hora. Nós estamos quase já acabando. Um Então, beijo para Estelinha Lacerda. Desculpa te interromper, Cláudio. Estelinha, tô aqui rezando. O filho dela tá com Covid, pegou, já tá bonitinho, tá isolado, mas eu soube hoje. Estamos aqui rezando para ele se recuperar logo, Estelinha. Se cuida. Nossa Senhora, tem que. que música que você vai cantar pra gente hoje? Eu vou cantar Três Apitos, do Noel Rosa. Que é uma música que eu amo de paixão. E eu tinha esquecido um pedacinho da letra, gente. Aqui, ó. Por que você não faz um talk show pelo YouTube? Tá, já vai sair, Fernando. Você furou a minha notícia. Roberta Lacerda, filha da Estela, tá aí. Mas é para cantar já? Ou já não? Temos Deixa eu ver tempo. quanto tempo falta, peraí. Tem tempo? Manuel Veras está aí também. Olha, a gente tem um. Peraí. 47 minutos de live. É, dá tempo ainda. Silvia Cavalcante. Ah, Roberta, eu já briguei horrores. Com quem você brigou, Roberta? Linda de ver. Deixa eu ver. Pronto. Agora não dá mais para ficar. Pronto. A Renata da Rafinê. Tá chato ser xingado por causa de político. Tá chato mesmo, Renata. Tem toda a razão. E a Ruth, a amizade é um amor que nunca morre. É lindo, né? Deixa eu te perguntar uma coisa. Fala. É, questão da pandemia agora, muitas pessoas estão com opiniões divididas mesmo, porque não tem jeito. Tem muita gente que é a favor do fique em casa, porque realmente está crescendo cada vez mais a situação. Tem muita gente morrendo. Meu tio faleceu disso lá em Minas, primo da minha mãe também. É, inclusive. Mas também tem um lado das pessoas que não têm condições de ficar em casa, que precisam trabalhar. E aí, como que fica nessa hora? É muito fácil a gente criticar, né? Eu já mudei de opinião nesses 60 dias. Eu acho que tem que ficar em casa, sim, né? Quem pode ficar em Quem pode? casa tem que ficar em casa, sem dúvida nenhuma. É a única maneira segura até agora de você não contaminar os outros, não se contaminar, etc. Agora, é evidente, e eu acho também, a gente tem São Paulo, que é um país, o estado de São Paulo é um país. Então, na própria cidade de São Paulo, a gente tem bairros que poderiam ser mapeados de maneira. Isso daria para ter feito no começo, tá? Mas agora já foi. Teria que ter mapeado desde o começo. Olha, qual é o bairro que tem uma população que realmente não pode ficar em casa? Essa população trabalha onde? Isso são coisas que poderiam ter sido feitas. Agora já foi. Então, eu acho que agora a gente vai ter que trabalhar num esquema misto mesmo, né? É isso que está. Agora, o problema não foi tá certo ficar em casa, não tá certo ficar em casa. O problema foi num começo onde era fundamental ter ficado em casa e que dava para ficar, né, um pouquinho mais, a gente ter tido um presidente que saiu no meio de aglomeração, no meio de coisa, e começou a incitar a sair. Aí as pessoas acharam que não, que tudo bem. Nessa, foi um monte de gente infectada. Então, eu acho que atrapalhou. O problema não é, fica, não fica. Claro que não vai dar para ficar em casa indeterminadamente, mas era fundamental ter conseguido ficar mais 2 semaninhas em casa, quando a gente, na verdade, de verdade, a gente só ficou 1 semana em casa. De verdade, né? Eu acho Depois, muito pouca gente está ficando. que o erro também foi na questão do carnaval, porque já tinham as notícias Já tinha. e ninguém parou, né? O pessoal incitou mais ainda. Imagina quantas pessoas não se contaminaram no carnaval. É, com certeza. Ninguém, imagina, mas você acha que alguém tem culhão
de não fazer o carnaval. Aqui até o prefeito, a gente começou a falar, porque eu tenho um programa de rádio, a gente falou no rádio. E aí, será que vai ter carnaval? Não sei. Ah, não dá para não ter, não dá para não ter. Por que não dá para não ter? Daria, né? Mas e foi imediatamente após, foi uma semana depois, né, que chegou para valer. Bom, chega de falar de quarentena. Vamos ver a Claudinha Matarazzo cantar agora. Ah, meu pai, então vamos lá. Ela tá enrolando, porque ela quer fazer um mistério, Não, um é que suspense. agora. Gente, é peraí, que estava no Cifra Clube. Ah, agora já foi. Bom, então vamos lá. Aê! Vamos lá. Tô curioso. É do Noel Rosa, tá? Quando o apito da fábrica de tecidos vem ferir os meus ouvidos, eu me lembro de você, mas você anda sem dúvida bem zangada ou está interessada em fingir que não me vê. Você que atende ao apito de uma chaminé de barro, porque não atende ao grito tão aflito da buzina do meu carro? Sou do sereno, poeta muito soturno, vou virar guarda noturno e você sabe por quê. Mas você não sabe que enquanto você faz pano, faço junto do piano esses versos pra você. E pronto. Aê, aplausos! Adoro essa música do Noel. Ó, hashtag Volta Cláudia Matarazzo a cantar. Turnê pelo Brasil, quando acabar a quarentena. Ah, vai ter que ser vesperal. Concertos vesperais à tarde. Ai, Eu maravilha. tenho um amigo que faz isso no Rio, aliás. É o Márcio, ele faz um cantor maravilhoso. Ele faz. Eu até falei, Márcio, acho que eu vou fazer que nem você, cantar só à tarde. É maravilhoso. Que é para um grupo mais velho, que sai à tarde, que gosta e tal. Eu falei, pronto, já tô nessa, vou começar a fazer. E você já é youtuber também, né? Cheio de vídeos lá no seu canal, né? Tem vídeos no canal, embora o meu canal mais forte é o Instagram mesmo, mas a gente tem um canal no YouTube, lógico. Tem Tá lá. recorrência semanal de postagens ou não? Então, a gente tinha uma frequência maior, agora a gente está com um projeto robusto de um programa que nós vamos lançar, e daí sim vai ser semanal. Agora ele está um pouquinho irregular, tá meio. Não dá, gente, não dá para você fazer Instagram todo dia, né? Coluna semanal de imprensa escrita. E ainda ter uma frequência semanal de YouTube é muito difícil, ainda mais no meio de pandemia, né? Não dá. É verdade. Eu queria agora, antes da gente encerrar, que você deixasse uma mensagem para as pessoas todas que estão nos assistindo agora, também falar um pouquinho desse momento, para a gente ser um pouco mais relax, por favor. Deixa uma mensagem aí de positividade para a gente. Gente, olha, eu acho que assim, vamos pensar que o pior já passou e já passou, tá passando, né? Se não passou, tá passando. Eu tô com esse pensamento hoje. Tá trágico, é trágico, lógico, mas se você está segura, se você está conseguindo ficar em casa, se você está conseguindo pensar adiante, foca nas tuas coisas do futuro, claro que vai mudar. Claro que a gente vai ter que fazer muitos ajustes, mas o importante agora é ficar seguro, é ficar em casa e fazer com que tudo isso passe, né? Essa tempestade, a gente tem que passar a tempestade ou passar o tsunami por baixo da onda, tem que conseguir fazer isso. Claro que tem muita gente que não consegue, mas para quem está ouvindo e que está pensando assim, não, mas não estou aguentando mais, aguenta mais um pouco. A gente tem que aguentar mais um pouco. Porque vai passar. Com certeza. Muita fé vai passar. Agora uma pergunta para a gente encerrar. Você já teve alguma experiência sobrenatural na sua vida? Essa pergunta quem fez foi a Ruth, né? Não. Não? É Porque. porque, pra você entender,
Semana que vem, para todos que estão nos assistindo, a próxima live é com um casal caça-fantasmas. Eles viajam o Brasil visitando casas com problemas sobrenaturais. Olha, eu já tive algumas. Por isso que eu perguntei se quem fez foi ela. Eu converso sobre isso. Então, já tive algumas, tá? Mas são coisas muito pessoais, são de mensagens, de coisas que... Então, eu tive. E eu acredito piamente que a gente consegue se comunicar em outras dimensões, né? Então, não vejo porque... É claro, o casal aí deve ter uma vida muito ativa, porque acontece. Olha, eu te convido então na próxima semana. Que dia vai ser? Já tem dia? Que dia vai ser? A gente ainda não marcou. Não marcou? Ai, vou ficar de olho, Cláudio. Horário eu ainda não sei, mas deve ser na próxima quarta. Tá, vou marcar aqui. Cláudio, tá muito obrigado por participar aqui com a gente, trazer seus pensamentos, as suas dicas. Muito obrigado mesmo. Acho que obrigada a você, Cláudio. Um beijo enorme. Um beijo para todo mundo que está aí assistindo. A Janque Moura também, que faz tempo que eu não via. Todo mundo, Apolinário, Carlos Alberto, todo mundo, gente. Beijo grande, obrigada. Muito gente, obrigada, muito Cláudia. Obrigada a vocês que estão aqui conosco e até a próxima quarta-feira. Sigam Cláudia Matarazzo, para quem não segue, arroba Clau Matarazzo. E para quem não me segue, arroba Cláudio Abreu Oficial. Muito obrigado a todos vocês e até a próxima live. Lembrando que essa e as nossas outras lives estão salvas, algumas no meu canal do YouTube e algumas aqui no IGTV. Beijão. Tchau, tchau. Beijo, tchau.